Olá, eu sou a doutora Alessandra Gorgulho, diretora do NeuroSapiens e neurocirurgiã especializada nos tumores da hipófise ou da glândula pituitária. E é exatamente sobre isso que eu quero discutir esse breve vídeo com vocês hoje. Bom, para a gente falar dos tumores da pituitária ou da hipófise, primeiro a gente precisa saber o que é a pituitária ou a hipófise. É uma pequena glândula localizada na base do cérebro, nessa região, na linha por trás dos olhos, que é responsável por orquestrar de maneira harmônica a produção de vários hormônios pelo nosso corpo. Então, essa glândula ela se comunica com a tireoide para a produção dos hormônios tireoidianos, com as glândulas sexuais para a produção dos hormônios gonadotrópicos, com as suprarrenais e assim por diante. Quando a gente tem um tumor que advém dessa glândula, a gente tem então um tumor da pituitária ou um tumor da hipófise. Esses tumores, na sua grande maioria, são benignos, ou seja, do ponto de vista de patologia, ele não é um tumor agressivo, ele não é um tumor que se reproduz muito rápido. Porém, pelo fato de que essa glândula é localizada numa região tão central, numa região muito peculiar, no meio de várias estruturas outras do cérebro que são extremamente importantes, ela acaba tendo uma repercussão muito séria quando esse tumor atinge uma dimensão maior, porque pode comprimir, por exemplo, o nervo relacionado à visão, pode comprimir o tronco cerebral, pode envolver as artérias carótidas e também, quando esse tumor secreta um hormônio, além do volume do tumor, essa hipersecreção hormonal leva a quadros clínicos que são muito significativos para o paciente. Por exemplo, se nós temos um tumor que secreta hormônio adrenocorticotrófico, nós temos um quadro de doença de Cushing. Se ele secreta hormônio de crescimento, nós temos um quadro de acromegalia. Se ele secreta prolactina, nós vamos ter manifestação por produção de leite na ausência de gravidez. São os prolactinomas. E assim nós temos os gonadotrofinomas e os tireotropinomas. Esses são todos, então, hormônios da glândula tireoide que produzem um determinado tipo de hormônio. Esse aumento da secreção hormonal leva, sabidamente, há uma diminuição da sobrevida desses pacientes, porque esse aumento de hormônio leva a outras complicações clínicas muito importantes, como hipertensão arterial, diabetes, e todas essas complicações podem repercutir de modo a diminuir a sobrevida desse paciente. Por isso, a gente tem que tratar os tumores da pituitária. Em uma particular circunstância, esses tumores não precisam ser tratados, eles podem ser acompanhados. Quando isso acontece? Quando o paciente acaba fazendo uma ressonância de crânio, porque bateu a cabeça, porque está tendo uma dor de cabeça e acaba achando um microadenoma totalmente silencioso. Aí a gente pode acompanhar e se ele não crescer, não precisa tratar. Se ele crescer, precisa tratar. No caso dos tumores que produzem prolactina, existe o tratamento medicamentoso, que requer que o paciente tome a medicação para o resto da vida. E a grande maioria dos casos resolve-se com esse tipo de tratamento medicamentoso. Quando o medicamento não controla a hipersecreção hormonal nem o tamanho do tumor, aí é necessário, então, que se proceda com a cirurgia. Todos os demais tumores de hipófise precisam ser tratados com cirurgia. A cirurgia, para se acessar a hipófise, o método mais curto e direto para chegar lá não é do modo que se pensa, abrindo a cabeça, indo por meio do cérebro. A via mais curta é por aqui, pelo nariz, que é a abordagem transesfenoidal. Essa abordagem é a escolhida na grande maioria das cirurgias para tratar esse tipo de tumor. Como ela vai pelo nariz, o ideal é que seja feito em conjunto com o otorrinolaringologista,
tanto pela via de acesso na hora do tratamento, como nos cuidados do pós-operatório desse paciente. Quando a remoção desse tumor é completa, a gente apenas acompanha com ressonâncias de magnéticas de crânio de rotina. Quando existe um resíduo tumoral, ele pode requerer tratamento complementar. E esse tratamento complementar pode ser feito pela radiocirurgia. Quando o tumor está aderido a alguma estrutura do cérebro que pode colocar em risco a vida do paciente ou pode colocar em risco uma função neurológica muito importante como a visão, opta-se por deixar um resquício de tumor aderido a essa estrutura, de modo que a gente não cause lesão a esse paciente. E aí, esse pequeno fragmento, ele precisa de um tratamento adicional que pode ser feito, então, com radiocirurgia. Quando, às vezes, a gente não vê mais lesão na ressonância de crânio, porém, o paciente continua tendo hiperprodução de hormônio, é sinal que restou alguma coisa ali que, mesmo sendo difícil de se visualizar, requer que a gente faça mais tratamento adicional. Isso pode ser feito ou com radiocirurgia ou por meio de medicações que também, de novo, requerem que sejam mantidas por toda a vida do paciente. Quando existe, então, um resíduo tumoral ou quando existe hipersecreção não controlada, a gente pode fazer uso da radiocirurgia. E o que vem a ser a radiocirurgia? A radiocirurgia, ela foca a radiação com precisão, como precisão cirúrgica, como se fosse o bisturi, porém usando a energia radioativa. E por que usa-se a energia radioativa? Porque não é possível fisicamente ir lá e tirar a célula que está aderida àquela estrutura nobre. A radiocirurgia, ela é extremamente sofisticada no caso dos tumores de hipófise e para isso, para ela poder ser precisa, segura para o paciente, eficiente em controlar a hipersecreção hormonal, ao mesmo tempo que ela preserva toda a via óptica do paciente, o tronco cerebral, o seio cavernoso, ela requer muita tecnologia e muito conhecimento de anatomia, de função neurológica e de exatidão. Para isso, a gente precisa ter certeza que nós temos uma tecnologia que nos permita fazer esse tratamento do modo como ele precisa ser feito. E para isso, nós podemos fazer uso de equipamentos dedicados ao tratamento de tumores intracranianos. Esses equipamentos são, por exemplo, o CyberKnife, o Gamma Knife ou um acelerador linear extremamente tecnológico, de ponta, dos melhores que existem. Então, não é qualquer equipamento. E esses são equipamentos que são disponíveis em poucos centros no nosso país. Bom, quando a radiocirurgia é usada em complementação à cirurgia, a gente consegue ter bons resultados, tanto em termos de controlar o crescimento do tumor, para que ele não venha a comprimir estruturas nobres que estão em volta, como no controle da secreção hormonal. Deu para ver que esses tumores são extremamente heterogêneos. Quando a gente fala dos tumores da pituitária, os tumores da hipófise, nós estamos falando de um grupo enorme de tumores que podem ser secretores ou não secretores dos mais diversos hormônios. E isso requer um time multidisciplinar com envolvimento do endocrinologista especializado em neuro, do otorrinolaringologista, do radioncologista e do físico médico, no caso da radiocirurgia, de equipamentos tecnológicos e sofisticados. E nós, aqui no NeuroSapiens, oferecemos toda essa composição e temos uma visão ampla sobre o tratamento desses tumores, de modo a orientar as pessoas que têm esse diagnóstico sobre qual é o melhor tratamento para qual determinado tipo de tumor, nos diferentes estágios em que essa pessoa pode estar na história de lidar com esse tipo de tumor. Bem, espero que essa nossa conversa tenha sido produtiva e esclarecedora. Vejo vocês no nosso próximo encontro para discutir outras afecções do sistema nervoso central.